E olha, começa agora em agosto a segunda pesquisa nacional de saúde. O levantamento é feito a cada 5 anos e ajuda na criação de políticas públicas para o setor. Vamos ao Rio de Janeiro. Alessandra Lago tem os detalhes. Bom dia, Alessandra. Olá, Renata. Bom dia. A pesquisa é uma parceria do Ministério da Saúde com o IBGE e será feita em mais de 180 mil residências de 3.200 municípios de todas as regiões do país. Os entrevistados vão responder a perguntas sobre as características do domicílio, questões sobre educação e rendimento, além da situação de saúde dos moradores, como estilo de vida, doenças crônicas não transmissíveis, saúde da mulher, do homem, da criança, do idoso, da pessoa com deficiência, entre outros temas. Os dados coletados vão servir para elaborar e aperfeiçoar ações e políticas na área de atenção à saúde, como o Programa Nacional de Controle do Tabagismo, a Estratégia de Saúde da Família e o Programa Farmácia Popular. O levantamento, Renata, vai até dezembro e é importante que as pessoas atendam os pesquisadores e colaborem com eles, que estarão uniformizados com coletes e crachá de identificação do IBGE. Voltamos contigo, Renata. Obrigada, Alessandra, pelas informações.